Gente, falando em escalação da seleção brasileira, na área da política temos uma outra escalação, né, que é a escalação do Lula e do seu ministério, né, da sua nova configuração da esplanada dos ministérios. Coloca aí, Fritz, por favor, na tela, é, essa informação que nós temos agora há pouco sobre o, a composição da esplanada. Né, o PT provavelmente deve trabalhar aí com 32 ministérios, no máximo 33. Esse é o número que já se fala aí nas bolsas, nas bolsas de apostas daqui do daqui de Brasília. Sobe, por, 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 por favor, Freitas. Né? É, integrantes do PT pretendem fechar ainda essa semana tá a nova configuração da esplanada dos ministérios. E, gente, e a ideia é você sair dos 23 ministérios para 32. Mas, mas como assim, Wilson? Vai aumentar? Vamos ter mais funcionário público? O PT... O PT vai gastar mais? Olha, o PT diz que não. né? A ideia do PT é pegar os atuais comissionados e fazer a redistribuição em estruturas distintas. Se isso vai, vai acontecer ou não, aí precisamos esperar um pouco. Mas a ideia é desmembrar algumas pastas, como, por exemplo, economia, que virou aquele super-ministério do Paulo Guedes. O PT deve desmembrá-lo em pelo menos dois: planejamento e economia. Tá? É justiça, que hoje acumula as funções de justiça, segurança pública, defesa do consumidor, entre outras áreas. A expectativa é que essa pasta seja dividida em duas: fique justiça por um lado e fique segurança pública por outro lado. Outra, possi outro, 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 outra forma, né? outro ministério que deve ser dividido também é o Ministério. Do desenvolvimento regional, tá? A expectativa é que o Ministério da Cidade seja recriado a partir da divisão. Então, você ficaria de um lado o Ministério do Desenvolvimento Regional, né? E o Ministério das Cidades, tá? É, secretaria de Cultura, que hoje é uma secretaria, vai voltar a ser ministério, provavelmente sendo desmembrada aí da estrutura que hoje está no Ministério da Cidadania. Enfim, então, esses aí são basicamente algumas mudanças que devem acontecer já nessa, nessa nova configuração do governo federal, tá? E, e aí foi aquilo que eu falei agora há pouco, né, é, os cargos comissionados hoje, né, no governo federal são 38,3 mil, a ideia do, do PT e da núcleo, do núcleo petista é você pegar esses cargos e redistribuí-los, né, nessas estruturas que forem é, a, a serem montadas ao longo do ano que vem, tá bom? Então, essa aí é Agora, pode ser que tenhamos mais do que 32, né? pode ser que tenhamos aí até 35, porque ainda existem algumas pastas que estão sendo que devem ser criadas, né? como o Ministério dos Povos Indígenas e o Ministério da Pesca, né? que são dois Ministérios inéditos, mas aí precisa saber de onde que vem esse pessoal todo, né? Como é que você vai conseguir encaixar esse pessoal? Agora você me pergunta: por que essa necessidade? oficialmente o PT acredita que você precisa dividir melhor esse Ministério para você conseguir fazer políticas públicas né de impacto mas nós sabemos que não é bem assim que a coisa funciona né você precisa brigar todos os aliados Então você tem uma corrente de apoios que você precisa brigar PSB você precisa brigar PT PCdoB, rede tá e outros e outras estruturas inclusive de alguns partidos que podem vir a fazer parte do, do governo federal, como até a União Brasil, né? Como inclusive nós já estamos contando aqui no nosso papo antagonista desde a semana passada, tá bom? E falando de voltas, retornos e personagens, coloca aí, Freitas, na tela, por gentileza. Um personagem que voltou foi o nosso Bessias, né? Vocês lembram dele? Lembram do Bessias? Então, o Bessias está na área, né? O Bessias, que foi conhecido naquele grampo clássico da Dilma Rousseff, né? Aquele grampo entre a Dilma e o Lula, quando a Dilma falava: "Olha, eu estou mandando bessias junto com o um papel para a gente ter ele, né? Naquele momento em que o ex-presidente Lula ele era indicado para ser o ministro-chefe da Casa Civil. Então, ele já está em Brasília, já está ali conversando, ele já está nessa articulação no gabinete de transição, tomando par de toda a questão jurídica. Do, do governo Jair Bolsonaro já passar para o governo Lula. Então, e ele deve ser nomeado ainda até amanhã como o coordenador da área jurídica do da transição do governo Jair Bolsonaro para o governo Lula. Ó, Célia, dizendo aqui, o cabide de emprego mais descarado que eu conheço é e, e você paga, né? Eu pago, nós pagamos, né? Falando ainda sobre transição, gente, é... Tem um artigo interessante do Leonardo Barreto, que ele fala sobre o primeiro erro político do Lula e do Alckmin. Que aí já vou tocar nesse assunto em seguida, que é a questão da PEC da transição. Coloca aí, Freitas, por gentileza, na nossa hum, tela. É... Gente, só um parêntese, né? Eu tô fazendo programa já faz um, alguns dias. Eu tava aqui querendo falar como o Claudio Dantas, né? Freitas, coloca na tela, né? Tá lá o Freitas dando risada ali, né? Nosso grande Rodrigo Freitas. É, ao abrir a discussão de uma PEC de transição, na qual colocará recursos no orçamento de 2023 para pagar promessas feitas durante a campanha, Fri Freitas. Nada? Você vai ficar preso, Freitas, tá? Lula cometeu seu primeiro erro político antes mesmo de assumir a presidência. A opinião é do cientista político Leonardo Barreto. Nota que foi publicada hoje pelo nosso Claudio Dantas. Sem dúvida nenhuma, Roseli. Uma matéria bem boa. É, segundo Barreto, é, segundo o petista, perdão, segundo ele, perdão, o petista permitiu ao entorno do presidente da Câmara criar o primeiro problema para a gestão que será inaugurada em janeiro. Segundo Barreto, isso porque deputados disseram que incluiriam além de recursos para o Bolsa Família, aumento do salário mínimo, várias outras despesas, como piso salarial, da enfermagem, renúncia de receita e atual, aí a atualização. Da tabela do imposto de renda. Abre-se a possibilidade, portanto, de armar uma bomba fiscal que só poderá ser desarmada com uma negociação com o um entorno de lira. É, entrariam aí um eventual apoio de Lula à sua reeleição e influência na indicação de nomes para cargos da nova gestão. Foi nesse sentido que Renan Calheiro chamou a PEC de transição de barbeiragem. Gente, é, pode, pode voltar para mim, Freitas, porque tem um detalhe aqui desse, dessa história da PEC. Da, da transição, que vocês precisam saber. É, há, um, há um detalhe que é uma questão também de articulação política e de congresso, tá? O, o PT, ele acredita, a, o núcleo de transição acredita que a PEC seria um movimento mais, mais tranquilo, para evitar, evitar um questionamento futuro sobre crime de responsabilidade, etc, etc, etc. Agora virou Virou modo, né? Eu vou mudar a Constituição para fugir de crime de responsabilidade. O Renan Calheiros disse na semana passada que não faz sentido você apresentar uma PEC, né? Que você precisa apenas de uma ação de controle concentrado do Tribunal de Contas da União. Enfim, e a partir daí você conseguiria é, já é, tramitar uma proposta de flexibilização do teto de gastos a partir de uma autorização do Tribunal de Contas da União. Pois bem. O grande problema dessa confusão toda é que, na real, na prática, nós temos aí uma disputa velada entre Renan Calheiros e Arthur Lira. Esse é o mote dessa confusão toda. Porque o Renan tem dado vários recados ao governo federal de que ele quer se mandar na articulação política. Só que, amigo, convide. Jesus Cristo e o capeta para um boteco, mas não convide Renan Calheiros e Arthur Lira para um, uma cerveja. Os dois se detestam, os dois se odeiam. Né? Então, e as eleições em Alagoas nesse ano deixaram marcas profundas dos dois. Então há uma disputa de poder, sim. E alguns integrantes do PT acreditam que deixar o Lira ajudar na articulação dessa PEC pode facilitar uma eventual conversão do Lira ao petismo, porque eles vão precisar, sim, do Arthur Lira para 2023. É bom lembrar sempre, o governo PT, ele chega sem base de sustentação no Congresso Nacional, então ele vai precisar de PP do Arthur Lira, vai precisar de parte da bancada do PL, do Jair Bolsonaro, vai precisar, vai precisar de várias... Vai precisar de União do Brasil, vai, vai precisar de republicanos, enfim, vai precisar de vários partidos para conseguir governar, para conseguir fazer uma agenda mínima. E alguns e esses partidos, a própria União Brasil, nós contamos aqui na semana passada, que a própria União Brasil já dá indício de que pode apoiar aí o governo Lula em uma pauta ou outra, assim como o próprio republicanos também. Então, é, é nesse jogo, nesse xadrez político, que começa a tramitar a PEC do a PEC da transição. Possivelmente essa PEC já vai, enfim, a expectativa é que essa PEC já tenha um texto pronto até a próxima quarta-feira. E utilizando aqui a expressão da Célia Totti, quem é pior, Renan ou Lira? Olha, a esco, é, uma escolha de, é uma escolha de Sofia. É uma escolha de Sofia pro Lula, porque se ele deixa articulação política na mão do Renan, ou se ele faz esse gesto pro Renan, ele pode se comprometer com Lira, mas se ele deixa na mão do Lira, ele vai ter problema com o Renan, que tem uma capacidade de articulação política imensa no Senado. Então vejam aí como é que é essa essa confusão, segundo alguns integrantes ali do Congresso, alguns deputados com os quais eu conversei, já tem gente falando: olha, Wilson, é esse nó aí do Lula, ele tem um potencial destrutivo para o governo Lula maior do que protesto bolsonarista nas estradas. Então vamos acompanhar esse episódio, vamos acompanhar essa, essa articulação política, vamos acompanhar, vamos acompanhar todo esse desenrolar. Sabe zero falando aqui, né? Lire Calheiros na cadeia, Freitas Livre, <laughs> grande Freitas. Freitas está aqui, ele se lava, ele está aqui rindo, né? Ele adora essa interação, ele adora esse recado que vocês sempre dão aqui no nosso chat, o chat mais inteligente, o chat mais perspicaz desse nosso. Faz, tá bom? E falando sobre ministério, gente, é... só uma última notícia rapidinho para gente falar sobre ministérios. O Meirelles, sobre o Ministério da Fazenda, diz que ele não é candidato oficialmente, tá? Podem subir, por, por, por favor, Freitas. Henrique Meirelles disse nesta segunda-feira que não é candidato ao Ministério da Fazenda de Lula. Cotado para assumir a economia no novo governo, o ex-ministro afirmou em entrevista à Jovem Pan. Que está muito satisfeito na atividade privada. É, se eu sou candidato a ministro da Fazenda? Não. Não sou candidato a ministro. Eu estou na atividade privada. Estou muito bem. Estou satisfeito e gratificado na atividade privada. Evidentemente que eu sempre sigo preparado para o serviço público. E qualquer convite eu analiso quando ocorre. Isso, de fato, não, não ocorreu, tá? Mas dentro do PT. Assim, nove em cada dez petistas querem Meireles na Fazenda, né? Parafraseando o que a própria campanha do Meirelles, né? Chama o Meirelles, né? É... O fato concreto que estou na atividade privada estou muito bem, disse o Meireles. né? Enfim, gente, a tendência é que o Meireles assim, o PT, ele tem sido aconselhado já a, a, a anunciar a sua equipe. De economista, justamente para você acalmar o mercado, né? Há uma tendência, há uma, há uma expectativa, há uma ansiedade do mercado em relação aos nomes que possam compor o Ministério da Economia do governo Lula, e isso pode afetar para frente dólar e pode afetar bolsa de valores se o PT não tomar uma atitude rápida e não anunciar rapidamente toda a sua equipe econômica. Tem muitos nomes sendo ventilado, inclusive para a composição ministerial, e o Rio Meirelles apontado aí como o homem que de fato vai assumir a fazenda, o problema é que temos aí alguns outros nomes, né, já se fala até aí, a Luiz Mercadante, Haddad, já estão dizendo Haddad na, na, na fazenda, sabe, mas o fato é que, ó, se ele aqui já fazendo uma observação que o, Real, que o Real já caiu hoje de fato, né, enquanto se o PT ficar nesse, nesse banho-maria de, ah, eu vou deixar para anunciar em janeiro, enfim, perdão, no, em dezembro, na primeira quinzena de dezembro, enfim, isso pode ter consequências bem drásticas nos próximos, nos próximos dias, tá bom?